Oi pessoal, aqui nesse vídeo nós vamos falar sobre nutrição, telômeros e longevidade. Bom, a nível de introdução, essa questão aí, né, de telômeros, basicamente, os telômeros são as estruturas dos cromossomos. Então, assim, é um assunto que envolve a parte de genética, né? Mas, ok. A nutrição, ela exerce efeito nisso, positivo ou negativo. Então a parte de cima são a parte boa, né? A parte de baixo é a parte ruim. Antes da gente prosseguir, deixa o seu like, deixa o seu joinha aqui embaixo. Quem não me conhece, eu sou nutricionista, convido a que você se inscreva no canal. Essa imagem é desse artigo aqui, ó, publicado agora em 2024. Então veja, né? Um padrão alimentar saudável gera o fornecimento ao organismo de alimentos com ação antioxidante, fornece vitaminas, minerais, polifenóis, fitoquímicos, né, de um modo geral, fibras alimentares, o ácido graxo ômega 3, tá? E isso é bom, porque a nutrição é isso, né? Você nutrir o seu corpo com nutrientes. Então, isso gera impactos positivos, preservando o comprimento desses telômeros, tá? Porque o comprimento do telômero preservado é associado à longevidade, a uma boa saúde, né? A questão também da idade biológica do indivíduo. Então isso gera um envelhecimento saudável e uma vida longa. Sabe aquela pessoa que tem uma idade, que é aquela idade, né, cronológica, que é a idade que consta na certidão do nascimento, né? Então a pessoa tem, vamos supor, 30 anos. Mas existe a idade biológica. A idade biológica é a idade dos órgãos, como é que é a saúde da pessoa de fato, né? Então, uma pessoa de 30 anos pode ter uma saúde biológica mais jovem, né? Como se fosse de uma pessoa de 20 anos. Então, a idade biológica da pessoa é de uma pessoa mais nova. Então, essa é a ideia aqui. Quando você preserva o comprimento dos telômeros, você está preservando a sua saúde biológica. A sua idade biológica, ela vai acelerando de uma forma mais lenta. Então, embora você esteja, né, envelhecendo ano a ano, mas você está preservando a sua saúde, você está envelhecendo mais lentamente, tá? Então, a sua saúde ou idade biológica, né, ela envelhece de uma forma mais devagar. Essa é a ideia. Quando a gente pensa em preservar o comprimento dos telômeros, e a nutrição pode ajudar. Agora, quando a pessoa tem uma nutrição não saudável, por exemplo, né, com alta ingestão de gordura saturada, alta ingestão de açúcar refinado, uma dieta pró-inflamatória com componentes pró-oxidantes, isso gera danos ao DNA, propicia o estresse oxidativo, gera inflamação e isso, obviamente, vai causar um efeito inverso, né? Que é o quê? Um efeito ruim para a saúde dos telômeros, pois vai gerar um aumento do encurtamento dos telômeros. E qual é a consequência? Um envelhecimento não saudável. E aí você tem uma expectativa de vida reduzida, tá? E aí voltando, né? A parte boa, que é a parte lá de cima. Aquilo dali, né, quando você tem um perfil alimentar saudável, aquilo inibe isso daqui, ó. Esses efeitos nocivos para os telômeros são inibidos quando você tem uma boa alimentação. Então espero que esse vídeo tenha sido de grande valia, porque de fato são informações valiosas. Espero que você tenha gostado, que você tenha entendido. Você pode deixar o seu comentário, você pode compartilhar esse conteúdo com outras pessoas. Obrigado pela atenção e até a próxima.